Hoje vou contar para vocês uma lenda urbana mexicana, que conta a história de uma enorme árvore que nasceu de uma sepultura do Panteão de Belém, um antigo cemitério de Guadalajara, conhecida como a Árvore do Vampiro. Há muitos anos atrás, os cidadãos de Guadalajara foram perseguidos por um vampiro sedento de sangue. Ao encontrarem animais mortos por toda a cidade, as pessoas ficaram intrigadas e, após examinarem os cadáveres, descobriram que os mesmos tiveram todo o seu sangue drenado. Com o passar do tempo, os recém-nascidos também começaram a ser atacados no meio da noite, da mesma forma que os animais atacados, com todo o sangue sendo drenado de seus corpos. Um grupo de homens cansados de viver com medo do vampiro decidiram pôr fim ao seu reinado de terror e começaram a buscar rastros da maldita criatura. Um dia, ainda nas primeiras horas da manhã, um novo ataque foi relatado, mas os corajosos homens estavam em alerta e viram um homem se escondendo. Os homens tinham certeza de que aquele era o responsável pelos ataques. Rapidamente, invadiram sua casa e o mataram, enquanto ele estava deitado em sua cama, atravessando uma estaca de madeira crua em seu coração. E sem a menor cerimônia, sepultaram-no sob grossas placas de concreto. Meses depois, voltaram até o local e encontraram as placas de concreto divididas e quebradas por uma pequena árvore, que havia crescido a partir da estaca que eles haviam cravado no coração do vampiro. Ao longo do tempo, a árvore foi crescendo e ficando cada vez maior, e os moradores chamaram de a Árvore do Vampiro. Foi colocada uma cerca ao redor da árvore gigante para protegê-la, e com razão. Eles dizem que se a árvore morrer, o corpo do vampiro irá se levantar do túmulo e aterrorizar a cidade novamente. A leitura na educação infantil é super importante para o desenvolvimento de toda criança. Então, pais e mães, caprichem nas escolhas! A leitura é uma das ferramentas mais poderosas das quais dispomos para a interação com o ambiente e também para a nossa compreensão do mundo. Nesse sentido, é necessário que a criança se familiarize com os livros desde o seu primeiro ano de vida. Os livros apoiam o desenvolvimento da linguagem, a ampliação do vocabulário, a criatividade e a descoberta do mundo imaginário. Além disso, é possível ensiná-las a lidar com questões de forma ética e também ajudá-las a lidar com as emoções e os sentimentos durante seu desenvolvimento. É isso aí, pessoal! O programa de hoje termina aqui, mas na semana que vem tem mais! Fiquem ligados na programação da TV Assembleia, canal 16.1. Espero que tenham gostado e até a próxima!